Você está filmando, gente. Tá sim. Conta a sua aventura de hoje, onde você está. Gente, olha a gente aqui no barco. No barco, numa lancha. Faz aí sua live. Fala onde você tá hoje. Hoje eu tô no barco. Mas pode mostrar. Você tá filmando? Olha o barco aqui da gente. Vira pra você. Ele é chique, ele tem até primeira classe, terceira classe, aquela classe da minha, tá? Aquelas classes. Mostra os vizinhos lá do barco. As vizinhas dali. Pera aí, querido.